Isso foi estranho. Mas... obrigado. Thor. Você ajudou a criar isso? Eu tive uma visão. Um redemoinho que suga toda a esperança de vida. E o centro é aquilo. O quê? A gema? É a joia da mente. Uma das 6 joias do infinito, o maior poder do universo, com capacidade destrutiva incomparável. E por que você trouxe? Porque Stark está certo. Sem dúvida, esse é o fim dos tempos. Os Vingadores não podem destruir Ultron. Não sozinhos. Por que a sua visão fala como Jarvis? Reconfiguramos a matriz do Jarvis para criar uma coisa nova. Já atingi minha cota de coisas novas. Vocês acham que eu sou um filho do Ultron? E não é? Eu não sou Ultron. Eu não sou o Jarvis, eu sou. Eu olhei na sua mente e vi a aniquilação. Olha outra vez. O selo de aprovação dela não é nada para mim. Os poderes dos dois, os horrores na nossa cabeça, o próprio Ultron, tudo isso veio da joia da mente. E não é nada comparado ao que pode fazer. Mas com ela do nosso lado... Ela está? E você? Está do nosso lado? Acho que não é tão simples. É melhor se tornar simples rápido. Eu estou do lado da vida. Ultron não está. Ele vai acabar com tudo. O que ele está esperando? Vocês. Onde? Sokovia. Está com a Nath lá também. E se estivermos errados sobre você? E se você é um monstro que Ultron construiu? O que farão? Eu não quero matar Ultron. Ele é único. E está sofrendo muito. Mas esse sofrimento vai tragar toda a Terra. Por isso ele deve ser destruído. Cada forma que ele construiu, cada traço da sua presença está na internet. Temos que agir agora. E nenhum de nós fará isso sem os outros. Talvez eu seja um monstro. Acho que eu não saberia se fosse um. Não sou o que vocês são e nem o que planejaram. Talvez não haja como fazê-los confiar em mim, mas temos que ir logo. Tudo bem. Vamos lá. 3 minutos.